Seja encaminhada para a caixa postal e estará sujeita a cobrança com assinal. Hoje tem bagaça, se deixa sarrada. Tô te esperando, sem tu não tem graça. Desde aquele dia que me deu número na fila, ficou mais difícil sem tua companhia. Nunca mais vi ele ligado depois que deixou um recadinho pra mim. Mas vai ver, tô interessado, não sou só mais um contadinho no fim. Eu tentando te ligar, só tá dando ocupado. Meu coração faz tum-tum-tum.